Yeah, thank you for the question. Não tem problema não, viu? Pode bater. Não é para... Não tem problema nenhum não. Thank you.
deitada, no joelhado, assim, aqui. Tem gelado, uma garrafa grande. A blusa para descer. Thank you.
Deu. Vai na foge. Quatro pra casa, tem uma fila que contar.